Hoje, terça-feira, está sendo realizado aqui no CRAS o evento Ser Mulher. O intuito é falar sobre a temática feminina, com a presença de psicólogos e também trazer uma experiência feminina para as mulheres de autocuidado. Além deste evento que está sendo realizado hoje aqui no CRAS de Coromandel, desde o dia 7 de março, já vem sendo realizada aqui na cidade de Coromandel a primeira jornada da mulher coromandelense. Este evento da primeira jornada da mulher coromandelense será realizado até o fim deste mês e é aberto para toda a população de Coromandel. Bom, hoje é 15, né, de março, e a gente refletir sobre o início da jornada, né, no dia 7 de março, que aconteceu a abertura. A palavra é gratidão. É muito gratificante a gente sentir, né, que as mulheres necessitam desse apoio, desse calor humano. Agradecer assim, a toda a comunidade coromandelense por participar das nossas atividades, por nos acolher, por nos ouvir. Então, realmente está sendo um mês muito especial, com várias atividades, né? Hoje estamos aqui no CRAS, já aconteceu com as servidoras, mas a gente vai ter um outro momento com as servidoras. Na próxima semana a gente vai ter uma atividade com as mulheres da terceira idade lá no Conviver. Vamos ter atividade no Distrito do Pântano. Então a gente ainda tem mais programação no decorrer de março. É programação aí durante esse mês todo, o intuito é falar sobre as mulheres, debater temas sobre as mulheres. Importante a gente falar isso das mulheres e da nossa força também. Foi um evento maravilhoso que vocês realizaram na última sexta-feira, que se tornou a primeira jornada da mulher coromandelense. Queria que você falasse um pouquinho desse evento aí marcante para a cidade também. Bom, o objetivo, né, da jornada foi que a gente pudesse apresentar a comunidade, os membros do Conselho da Mulher, que agora a gente está instituindo, né? Então a gente teve a presença da doutora Fernanda, que tratou questões relacionadas aos direitos da mulher. A gente teve também a presença do tenente Leonel, né, que falou sobre a questão das denúncias, do papel da polícia militar no sentido de nos proteger. A gente teve a presença do nosso prefeito. Quero agradecer todo o apoio que a gente tem recebido dele ao longo da jornada, pelas atividades que a gente tem realizado. A gente também teve a presença da vereadora Érica, lá de Santa Juliana, que veio falar um pouco sobre o papel da mulher na política, incentivar as mulheres a participar da política, que eu acredito que é nesse espaço que a gente vai conseguir colocar as nossas ideias, os nossos projetos. E tivemos também a presença da Adria, com uma palestra voltada ao empoderamento feminino. Então, realmente, foi algo muito especial, realizamos algumas homenagens. A Marcha da Mulher, a primeira Marcha da Mulher Coromandelense também, foi muito especial. Tivemos uma adesão grande de mulheres. Então, a gente fez um percurso pela cidade, falando sobre os nossos direitos, falando sobre a violência. E depois a gente teve uma aula de zumba lá na praça, muito bacana também. E eu acredito que essa marcha realmente demonstrou que a gente quer com essa jornada. É dizer que nós temos os nossos direitos, que a gente quer participar, né, que a gente consegue contribuir com os homens. Então a gente está falando no sentido da equidade. A gente não quer ser mais nem menos do que os homens. A gente só quer um equilíbrio para que tudo dê certo. Então eu acredito que esse mês o nosso recado é esse, que é a equidade. E dentro da primeira jornada da mulher coromandelense, hoje, terça-feira, aqui no CRAS, no Centro de Referência da Assistência Social aqui da cidade de Coromandel, na tarde de hoje, está acontecendo um evento destinado para as mulheres, o evento Ser Mulher. Ana Lúcia Dias, coordenadora do CRAS aqui da cidade de Coromandel, fala para a gente um pouquinho melhor sobre a realização deste evento. Ana Lúcia, hoje uma tarde especial para as mulheres, né? Falando de mulheres, sobre mulheres e também cuidando das mulheres aqui de Coromandel. O que vocês prepararam aí para as meninas do CRAS aqui hoje nessa tarde? Então, Clarice, a gente está dando continuidade, né, nas comemorações referentes ao mês da mulher, mês de março, e hoje nós preparamos um projeto chamado Ser Mulher. Esse projeto ele é bem voltado, né, para a real essência que a mulher carrega dentro de si, a questão do autocuidado, a questão daquele sentimento de amor próprio, né?
quando a gente fala da realização desse evento, mais ou menos quantas meninas estão aqui hoje e vão participar dessas atividades? A gente fez o convite às nossas usuárias, às pessoas que são referenciadas e também que não são referenciadas ao CRAS. São em média de 35 mulheres presentes no evento dessa tarde. Quando a gente fala da realização dessas atividades, o que, que vocês prepararam aí para elas? Atividades de beleza, de autoestima, de autoconhecimento também. Pontua para a gente, por gentileza, quais são essas principais atividades. Então, juntamente com a nossa gestora Karina Oliveira, a gente preparou tudo com muito carinho e toda a equipe da Inclusão Social. A gente fez a organização para ter uma maquiagem, né? Convidou uma participação especial, que é a Ana Vitória, que vai nos auxiliar, assim como a Cláudia e demais funcionários também da prefeitura. A gente preparou um momento com o psicólogo Clésio, né, de autorreflexão, autocuidado, né, mais voltada para a parte psicológica. E também a gente vai ter a presença de uma palestrante especial, mais no final do dia, para brilhantar mais ainda esse evento. A dona Olga e a Silvia são frequentadoras do CRAS aqui da cidade de Coromandel e hoje também estiveram presentes para participar do projeto Ser Mulher. O intuito delas também é ter um pouquinho de autocuidado com si mesmas e participar dessas atividades ofertadas aqui pela instituição. É uma coisa muito boa, né? Porque a gente veio até de surpresa, falou que era uma homenagem, mas não falou que ia ter transformação, né? É muito bom. Pra gente que é mulher, a gente fica muito quieta em casa, as atividades aqui é muito boa, é uma ajuda, né, que a gente tem. Muito bom, pra mim foi muito bom, mas bom mesmo, porque eu tava assim, toda parada, né. Aí as atividades é muito bom, é um projeto muito bom, né, a gente é muito bem recebido aqui. Pra mim significa muito, né, porque eu acho que a gente tá representando, eu não tô representando só eu, como todas as mulheres, né. Nós temos um grupo aqui no CRAS, então eu gosto muito de participar das atividades, dos eventos que tem aqui. E no mesmo entanto, representar cada uma de nós mulheres, né?